sou a Marilene Mello e eu interpretei a Laura no Pura Ficção. Bom, eu vou contar para vocês um pouquinho da minha trajetória lá no comecinho, quando eu decidi ser atriz, até ganhar esse prêmio de melhor atriz no primeiro Festival Audiovisual Independente Brasileiro. Bom, eu comecei lá em 1986, eu comecei na publicidade e fiz alguns cursos básicos de interpretação e aí eu fui tomando gosto pela atuação. Eu fiz pontas em alguns filmes, seriados, especiais de televisão e em 2008 eu tive que dar uma parada na minha carreira porque eu tive um bebezinho especial, o Pedrinho. Hoje ele tá com 12 aninhos, mas o início foi muito difícil, os primeiros anos foram de dedicação praticamente exclusiva pro Pedro. E quando as coisas acalmaram um pouco, eu resolvi voltar. E aí eu fiz uma oficina de interpretação para comerciais de televisão, lá na Núcleo 7. Bom, eu adorei a oficina, ela durou só uma semaninha e ficou aquele gostinho de quero mais. E aí eu me matriculei no curso de formação, fiz os 3 módulos, o básico, o intermediário, o avançado. E foi um ano e meio muito incrível, muitos exercícios, muito estudo, muito trabalho, muita correria para mim. E eu aprendi muito, mas muito além da técnica e da técnica de atuação e muito além de tudo que eu aprendi sobre cinema, eu me redescobri. E o Rodrigo me incentivou muito a viver esse sonho, né? Ele acreditou em mim e eu acabei descobrindo que muito mais do que amar a atuação, eu tinha capacidade de atuar e eu tinha talento para isso. Depois do curso, além dos trabalhos em publicidade, que eu continuei fazendo e melhorei bastante, eu fiz um curta, fiz uma participaçãozinha especial no Contos do Amanhã, com o Pedro Marques, fiz a mãe do Plauto Cruz Menininho no Plauto Cruz, um sopro musical do Rodrigo Portela. Fiz uma websérie, uma coisa completamente nova pra mim, com uma turma de jovens maravilhosas, nosso jovem diretor, o Felipe Borba, o Juízo Final, amei fazer. E ter feito Pura Ficção, esse filme tão maravilhoso, um filme feito com muita dedicação, com muito trabalho, um filme completamente independente. Nossa, foi uma experiência única. Alô? Por favor, me diz que ele tá aí. Ai, meu Deus, eu não sei mais onde ele pode estar. Sim, eu já liguei pra polícia. Ah, eles me disseram que ele é adolescente, que ele vai aparecer, que eu tenho que esperar. Ai, tomara. Tá bem. Se souber de alguma coisa, me liga. Bom, então eu queria agradecer a Núcleo 7 pela minha formação e agradecer de coração ao Rodrigo Castelhano, que não me deixou desistir do meu sonho, que sempre me incentivou e que depositou essa confiança em mim e me entregou esse personagem maravilhoso que foi a Laura. Então, Rodrigo, muito obrigada. E eu queria te dizer que eu tô aqui prontíssima, esperando para gravar Desumanos. Desumanos é um projeto novo, vai ser uma experiência completamente nova para mim também, não tem nada a ver com a Laura, minha personagem em Desumanos, e a gente tá aí só esperando para gravar e começar mais um trabalho maravilhoso juntos. Obrigadão, Rodrigo, de coração. Beijo.